Gente, olha isso. Emily abrilhantando o seu evento. Acabei de terminar um telegrama animado. Olha esse Miss Mod de hoje, toda na líder de torcida. Olha isso, gente. Olha que coisa básica e simples. Mas estou aqui, terminei toda a animação. O pessoal já amou. Estou ótimo. Esperando o seu contato pra gente abrilhantar o seu evento também. Que tal, siga isso? Festas, animações, telegrama animado, chá de bebê, chá de mendigo, chapa, tudo até batizado de boneca, saída de santo, faxina, manicure, pedicure, tudo. É só você fazer aquele contato babado que a gente apresentar o seu evento. Estou aguardando o seu contato. 011-9268-3560-7238-3025. Aguardo a sua ligação, porque eu tenho um amor e essa pessoa toda, ó, trabalhada no seu evento, é com ele. Apresentando o seu evento, sua festa, tudo. Te aguardo, viu? Brilhos da ele, ó.